O programa Saúde e Consciência dessa semana fala sobre Engenharia Civil. Engenharia Civil também é saúde. Para conversar sobre esse assunto, eu recebo hoje no estúdio da TV Mais, o coordenador do curso de engenharia, o professor Everley. Professor, você tem um projeto, além de ser uma, uma legislação nacional, né? você encampou um projeto dentro do curso que é Saúde e Segurança do Trabalho, que é essa cartilha, né? um projeto de extensão que fala sobre os cuidados com o trabalhador. Fala um pouco pra gente sobre esse projeto e sobre essa legislação. Então esse projeto surgiu é, da nossa preocupação com a segurança do trabalho de pessoas que trabalham mais, é, digamos, informalmente na construção civil, porque a construção civil ela teve um boom no mercado, ela cresceu muito nos últimos anos e a gente sabe que as grandes empresas construtoras elas respeitam a legislação, mas quando se trata de pequenas obras, pequenas edificações que se vê muito pela cidade é, não são feitas, executadas por empresas do ramo, por, por, constru, por construtoras, no caso. Né? Muitas obras são feitas por profissionais, é um pedreiro, um, um carpinteiro, que presta serviço de execução. E, então, o que a gente vê muitas obras pelos bairros, o pessoal que não respeita a legislação de segurança do trabalho. Então, com essa preocupação de levar informação para esse pessoal para evitar mesmo que ocorram acidentes com essas pessoas, nós criamos esse projeto aí de segurança trabalho, onde eu, com uma equipe de estudantes do curso de engenharia civil, é, visitamos algumas obras nos bairros e passamos essas orientações da importância do uso de EPI, que são os equipamentos de proteção individual. Então, como eu disse, o uso dos equipamentos, ele é regido por lei, Deve ser usado para evitar mesmo que as pessoas se acidentem e venham a causar danos para sua saúde, às vezes são danos leves, mas podem ter danos irreparáveis ou até mesmo levar à morte. Né? Então, equipamentos essenciais hoje numa obra, numa pequena edificação, por exemplo, capacete, é, botina de segurança, são imprescindíveis, tem que usar sempre luva de segurança, óculos quando estiver trabalhando com serras que, que possa ferir os olhos, é, protetor auricular quando tem muita, muito ruído, está usando uma ferramenta, é, um rotor, um motor, então é, esse tipo de cuidado a gente passou nas obras orientando e também orientando acerca de em caso de acidente como que a pessoa deve proceder é, é, o que procurar, o que deve ser feito, então muitas vezes as pessoas que trabalham não têm um, uma carteira assinada nem nada então geralmente as, as empresas que são responsáveis pela segurança dos seus trabalhadores eles devem orientá-los e se precaver de que não aconteça acidentes, mas quando uma obra assim que não tenha uma empresa por trás que está contratando os indivíduos fica por conta própria deles, né? então a questão deles cuidarem-se para não cometer acidentes e o uso de P.I é por conta deles. E também se acontecer algum acidente, eles mesmos devem saber como proceder, né? E nesse projeto você fala que você com um grupo de alunos foram nas pequenas obras, né? Porque Isso. o objetivo era atingir é, esses empreiteiros, entre aspas, Exatamente. né? Exatamente. É, é, e como vocês é, perceberam? A, a acessibilidade deles, a, a facilidade em, em, em atendê-los, ou houve resistência? Porque eu não sei se na engenharia civil é como na área de saúde, nas, às vezes, quando a gente se depara com o leigo é, trabalhando, ou mesmo com é, profissionais que têm uma certa capacitação, mas naquele momento estão trabalhando por conta, digamos assim, uhum. né? é, eles são um pouco relutantes, principalmente com essa questão da segurança. Na engenharia acontece isso também? Acontece, nós fomos bem recebidos em todas as obras que visitamos. Eles nos receberam bem e nos ouviram e trocaram informações. E, então eles gostaram da visita, porém sabemos dessa relutância que eles têm. E eles, quando vocês visitaram, eles apresentavam os equipamentos? Eles tinham os equipamentos? Muitos não tinham, ou tinham e nunca usam, né? que eles, a desculpa é a mesma independente se é numa empresa ou se é um por um empreiteiros né a desculpa ah, o capacete incomoda é muito calor a botina é muito quente para se usar no verão não precisa e tal sempre a mesma desculpa serviço em altura então que precisa usar o cinto de segurança aí que eles não usam porque eles se sentem, sentem se presos é, amarrados e mas essa é essa ideia mesmo que eles fiquem presos que se Seguros, vier sofrer né? uma queda eles não não caem e não se machuquem né então eles reclamam dessa desse incômodo que seria o EPI, mas isso é só questão de hábito a pessoa a partir do momento que começa a, a, a usar ele começa a habituar-se com o equipamento e a convivência com eles torna muito mais fácil né então, eles têm uma relutância inicial. A partir do momento que começam a usar, em definitivo, depois eles acabam usando sempre. Então, é essa resistência inicial que a gente percebe, que todos têm. Eu estava vendo aqui na sua cartilha, é um, um levantamento nacional, né? Sim. É, acidentes de trabalho, 711.164 num ano, isso? Exatamente. São muitos acidentes de trabalho que ocorrem na construção Civil. Aliás, é um, um dos setores... Da, da economia que mais gera acidentes de trabalho e muitos deles são fatais, inclusive. É, os dados aqui também falam sobre óbitos, 2.800 do, é. óbitos também no ano em relação à a, a, na, na construção civil. Exatamente, grande parte desse, desses, desses, desses óbitos são referentes a, a quedas em obra. Trabalhos em altura. A gente também vê quando passa nesses prédios aquela tela azul enorme, né? Aquela tela é o que? É proteção para quem? Então, aquela tela é prevista também na legislação que ela é proteção é, o pessoal que está manipulando equipamento na obra que não, não, é, o equipamento não saia daquele perímetro, né? Que está sendo a tela está protegendo. Então, tem uma obra no centro da cidade. Tem pessoas passando na calçada, na rua, então as pessoas não venham sofrer com algum tipo de acidente que venha ocorrer na obra, né? Sei lá, o, o cara tá lá martelando um prego e voa o martelo e cai lá na rua, pode ferir alguém. Então essa tela vai evitar esse tipo de coisa. Então, é, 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 a partir desse projeto, você é, é lançou a pós-graduação ou foi um, foi um, foi, foram dois projetos assim paralelos? Foram projetos paralelos, a ideia da, do curso de pós-graduação nós tínhamos desde o início do curso e com o tempo foi implantado e a cartilha veio complementar também isso, né? porque a gente com o curso de pós-graduação quer levar essa formação para os profissionais da área aqui da região. E a cartilha ela, ela vem ao encontro desses profissionais que atuam em pequenas obras e que não têm informações a respeito. Né? E você já tem uma turma de pós-graduação. Como, é, como chama a sua pós-graduação? É você que coordena? É, sou eu o coordenador. É Engenharia de Segurança do Trabalho. E esse curso é voltado somente para engenheiros e arquitetos. Então, os arquitetos que são, estão ligados ao Conselho de Arquitetura, o CAU, e. Os engenheiros são ligados ao CREA, somente os profissionais podem fazer o curso e depois se certificar em seus respectivos conselhos. Então, é, nós, tive, nós temos já uma turma formada, estamos com a segunda turma em andamento. E tem previsão de se ofertar novamente o curso agora em 2015, início de 2015. E a procura é grande também por essa especialização, né? Porque sim, o mercado de trabalho é, também é bom, né? A primeira turma a gente teve uma certa dificuldade, porque tem toda a divulgação na região. A segunda turma, sim, a gente teve muita procura. E, e percebemos que cada vez temos mais procura. Porque é um curso novo no Unipar, então, até divulgarmos para todo o pessoal os profissionais da região, até atingir a todos. Então a gente percebe que cada vez é maior a procura pelo curso. Verlei, você coordena um curso que é sucesso na Unipar, né? Que é Engenharia Civil. É um curso bastante procurado. Lembrando aí que dia 30 de novembro nós temos o vestibular da Unipar. O curso de Engenharia de Civil está sendo ofertado, né, professor? Sim, está é. sendo ofertado. E é bastante procurado. Tem a mesma procura também a, a pós-graduação que você também vai estar lançando para 2015. Para 2015, exatamente. O curso de Engenharia Civil tem bastante procura. Porque é um setor da economia brasileira que está em alta, que cresceu bastante, agora deu uma estabilizada, mas está em ampla, amplo andamento, muitas obras em execução. A nossa cidade, nossa região está crescendo muito nesse sentido. Então, o curso de gerenciamento está sendo um sucesso, porque a procura está sendo muito grande. Fomos recentemente avaliados pelo MEC, porque completamos já, temos uma turma de formandos. É, fomos bem avaliados pelo MEC, ficamos com nota 4, né, de no máximo 5. E o curso, sim, está indo muito bem, os alunos gostam muito. Tem muito é, um, é um misto de aulas teóricas com aulas práticas. Né? E vocês fazem estágio também? Tem estágio também no quinto ano. São cinco anos de curso. No quinto ano, segundo semestre, é só para estágio. Geralmente, o aluno que está fazendo estágio, as empresas acabam contratando-os já para o mercado de trabalho. Então, eles saem da universidade já com um emprego garantido. E o curso é noturno? É noturno. noturno. Só daí a parte prática que acontece nos estágios do quinto ano no, durante o dia. É, os estágios é, são no quinto ano. Não tem aula no, no segundo semestre da, da quinta série para fazer estágio. Mas durante todo o curso nós temos as partes práticas. Do, da, então são laboratórios, são visitas em obras, são visitas técnicas, é, algumas. É, Práticas são realizadas aos sábados durante o dia, como por exemplo práticas de topografia, tem que ser à luz do dia. Então, é feito no sábado durante a manhã. Então, professor, obrigada pela sua presença aqui. De né Eu Faltou agradeço. tempo para a gente conversar sobre outros assuntos referentes engenharia versus saúde, né? Mas com certeza fica o convite para você retornar. Eu agradeço o convite e fico à disposição quando precisarem. Nesse bloco, eu converso com o professor Patrick, que também é professor do curso de Engenharia Civil. Lembrando que no bloco anterior, eu conversei com o coordenador do curso, o professor Everley, que falou um pouco sobre segurança do trabalho. Obrigada pela sua presença, professor. É genial, que agradeço. Patrick, você dá aula de qual disciplina no curso de Engenharia Civil? Na Civil, eu trabalho com mecânica dos sólidos, uma disciplina bastante teórica, bastante cálculo, estruturas e resistência de materiais mas eu tra também trabalho com algumas disciplinas práticas, por exemplo fenômenos de transportes, né, que envolve ali, é, transferência de calor, a hidráulica, uma parte de hidráulica, né, o início da hidráulica e a gente tem aulas práticas em laboratórios, né? essa disciplina. Essas aulas práticas de laboratório, você é, tem alguma, algumas questões é, é, reguladas em relação a como trabalha dentro do laboratório, questão de segurança, Sim. que tipo de, de preocupação você tem quando você está com o seu aluno no laboratório? Uh, bom, em laboratório a gente procura, é, como, é uma, como são disciplinas práticas, o aluno também tem contato com equipamentos, com máquinas, então, a gente também tem toda essa preocupação com segurança. Né? O aluno, para ter acesso ao laboratório, ele tem que estar sempre de jaleco, uh, calçado fechado ou até as uh, botas né, com, de segurança. Uh, e, claro, para manusear equipamentos, sempre tem que ter um professor perto ou uh, o responsável técnico do laboratório tem que estar próximo também para auxiliar o aluno né, nesses trabalhos é, com os equipamentos. Uh, alguns até o aluno consegue sozinho manusear, mas a maioria dos equipamentos sempre tem um professor ao lado, instruindo, dando as instruções e com todo cuidado ajudando o aluno a, a manter esse... A segurança né, dentro do, do laboratório. É, é, e falar em segurança, deixa eu conversar um pouquinho com você sobre segurança. Eu sei que você é engenheiro mecânico, né? Isso. Então fica tranquilo, eu só quero a sua <laughs> opinião. É, a gente viu aí algum tempo atrás alguma, algumas coisas na mídia sobre é, incêndio, sobre recentemente caiu o viaduto, o viaduto da Copa, né? É, como que você vê essa situação, Patrick? É, foi falha? É, humana foi é, construção foi material como que você vê eu acho que tanta responsabilidade o engenheiro é, é isso é exatamente na verdade o engenheiro tem toda a responsabilidade é né? toda não né junto com o grupo tem toda uma responsabilidade dentro dos projetos de engenharia é, nesse caso do viaduto se eu não me engano foi até um erro de projeto pelo que os peritos estavam comentando né onde o projeto não foi não foi é, aplicado né não foi executado como como previsto né então a, a, acaba ocorrendo essas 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 falhas devido a uma é, falha de execução há uma fala bem forte sobre isso né é... que o, o profissional propõe algo mas na verdade na hora de executar por questões de custo ou por dificuldade de achar o um material é... acaba tem muitas coisas que às vezes no projeto também é previsto, mas ao aplicar esse projeto uh, eles encontram algumas dificuldades de, uh, é, de logística, talvez, e acabam é, fazendo alterações de projeto, mas não tendo talvez um, um, uma revisão desse projeto. E alguns acidentes ocorrem nessa, nesse, nesses casos. Né? Mas sempre tentando preven prevenir, né? evitar que isso aconteça. É, deve ter todo um estudo ao se alterar um projeto, ao se verificar é, a acessibilidade de, um, de, de algum local também. Né? Às vezes, você, é, por exemplo, tentar alterar um local, mas esse local é de pass é passagem de segurança, os bombeiros é, proíbem qualquer alteração nesse estilo. Então tem que é, tem que ter muito cuidado ao alterar um projeto, né? Tem que ver toda essa essa logística, é, e essa, essa, essa parte... Essas questões de reformas residenciais também, né? A pessoa fala assim, ah, é só uma porta que eu vou mudar é. de lugar, né? É, vem... exatamente, né? Às vezes um, uma mudança estrutural causa um pode causar um grave acidente, né? A pessoa tem que prever, então às vezes procurar um engenheiro, é, procurar a prefeitura, os bombeiros para ver se esse, essa alteração é possível ou não, né? Patrícia, que você além de ser professor do curso de engenharia, você também é coordenador do curso de engenharia mecânica. Né? Você dá aula uhum. no curso de engenharia civil e, e coordena o curso de engenharia mecânica. quanto um pouco para a gente a sua trajetória, como você veio parar em Umuarama, <laughs> sua formação. Eu sou então, como você disse, sou engenheiro mecânico, né? Tenho mestrado em ciência e engenharia de materiais, que é uma área também da mecânica. E daí vim parar aqui na Unipar, na, em Umorama, era de Joinville, na verdade, enviando alguns currículos. Vim parar aqui em morama gosto muito da cidade, acho muito bacana aqui. E estou gostando muito da Unipar também. O curso de Engenharia Mecânica iniciou esse ano. Né? E teve uma procura grande? Teve uma teve. procura grande. Completamos uma turma aí com 80 alunos. E eles estão firme e forte aí no curso também, estão gostando bastante. Lembrando também que o curso de Engenharia Mecânica também está sendo ofertado para o vestibular do dia 30 de novembro, Também está né? sendo ofertado agora. Vocês tá. também precisam, utilizam é, laboratórios grandes? É, vocês usam a mesma estrutura da civil para fazer as aulas práticas? Ah, no momento, como as disciplinas são básicas de engenharia, a gente consegue usar os mesmos laboratórios da engenharia civil. Trabalhamos também com, com o mesmo, mesmo sistema, né, de segurança, toda a segurança, todo o laboratório, jaleco e botas, né, para evitar qualquer acidente, tentando evitar qualquer acidente, é, mas é, futuramente terão os laboratórios específicos da mecânica. Da mecânica. Né? Uhum. Você é formado em qual universidade? Eu sou formado na UDESC, Universidade do Estado de Santa Catarina. E, e a tua formação lá são cinco anos, aqui são cinco anos? Aqui são cinco anos, o curso aqui é de, é de cinco, no mínimo cinco anos, né, mas lá não, eram cinco anos e meio, então eram cinco anos de, de curso e meio ano de estágio. Aqui o estágio já está incluído nesses cinco anos. Né? E como a engenharia civil, você também, a mecânica também são aulas à noite? Também são aulas à noite, né, todas as práticas também ocorrem à noite e algumas no sábado também. E essa questão de segurança do trabalho também envolve a engenharia mecânica? Envolve, inclusive no quinto ano a gente tem uma disciplina que é a engenharia de segurança do trabalho, né, que trabalha toda essa parte de segurança dentro de empresas, é, muitos sistemas de bloqueio, tentando evitar algum acidente, né, às, às vezes na mecânica como a gente trabalha muito com, com máquinas, né, então, às vezes o operador tenta ter acesso a algum, algum equipamento e esse equipamento eh, tem algum movimento. Então, eu tenho que prevenir algum, algum acidente, né? evitando aí com barreiras, alguns sensores. Que bloqueiam o movimento da máquina e, né, e evitam acidentes. Então a gente também trabalha muito com isso. Na engenharia civil, assim, o maior número de acidentes se atribui a quedas, conforme o professor Everley eh, falou. Né? Uhum. É, na mecânica, seria o quê? Mais aquelas auto-amputações? É, a gente vê aquelas mutilações? Muito isso, é, muito isso. O operador. É, com algum tempo de prática, ele acaba. É... Excesso de confiança. Isso, isso, tendo um excesso de confiança. E isso aí é que provoca muito acidente, tem que ter muito cuidado com esse tipo de situação. Então, na verdade, quem tem que prevenir isso é quem projeta a máquina, né? evitando qualquer, qualquer tipo de excesso de confiança do operador também. Mas é, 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 é difícil você sensibilizar o operador, que o operador normalmente ele ah, é o quê? Um, um técnico que fez um curso, isso é um técnico que fez algum, algum curso na área e, e tem essa prática de, de mexer com equipamentos, de manusear equipamentos, mas mesmo assim ele acaba com o tempo ganhando esse excesso de confiança e isso é um pouco errado, né? ele tem que ter sempre o cuidado, todo dia tá sempre tendo os mesmos cuidados com os equipamentos, né? A gente mas... observa também a faixa etária que trabalha na área de vocês na área das engenharias ela é não é uma faixa etária jovem No curso da mecânica nós temos bastante é, pessoas com faixa etária mais é, adulta assim de entre 20 maior né 30 e 40 anos tem bastante alunos nessa faixa etária mas também tam, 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 estamos tendo aí uma procura de jovens né, entre 20 e 30 anos. Mas, mas esses que trabalham, que são os técnicos, já são mais uma idade, ah, sim, né? É, já são e, mais e a idade, resistência é. é maior também é, quando exatamente. se fala em equipamento é. de proteção, em cuidados. É, eles também têm essa confiança de que não precisa do equipamento. Às vezes até em casa mesmo, você pega um eletricista e vai mexer na fiação, numa tomada, eles não vão lá, não desligam os eles não fazem nada por excesso de confiança, já, já tem essa facilidade em trabalhar, então acham que que nenhum acidente vai acontecer. Mas como diz o nome, acidente é, é acidente, não é previsto, né? É algo que acontece sem essa sem essa previsão né, de acontecer. Patrick, se você tem aí um grupo de jovens que está em dúvida, né? Eu não sei se eu quero fazer mecânica. Você diria o que para eles? Eu quero fazer mecânica ou eu fiz engenharia mecânica? Por quê? <laughs> Olha, eu eu gostei muito do curso que eu fiz. Acho que abriu muitas portas. Uh, como o professor Everley falou, o Brasil está um, um, focado principalmente na área da, da engenharia civil, mas a nossa área industrial está crescendo muito. Então, nós vamos sempre estar precisando de engenheiro mecânico também durante esse, esse crescimento, nesse né, crescimento é, na área industrial. E uh, a procura também vai, vai crescendo com isso. Né? É, é essa, Esse momento que a gente vive realmente é o momento da construção né, da é. civil e é o momento também da industrialização claro, que está é, ampliando. com isso. Que tá um, assim... é o um mercado mais forte do engenheiro mecânico. Exatamente. A área industrial é, é um predomínio muito grande do engenheiro mecânico. E esse crescimento da civil também impulsiona o crescimento industrial. Né? E a gente vê que a nossa região aqui é um pouco fraca. Né? Tem muito a crescer ainda, está né? crescendo, mas tem muito a crescer ainda é, nesse, nesse setor. Né? Nessa... Hoje, o mercado de trabalho que mais absorve o engenheiro mecânico são as grandes indústrias? Grandes indústrias. É, o engenheiro mecânico trabalha muito como autônomo também, então é, essa procura. Tá, tá muito grande nesse setor grandes indústrias petroquímicas é de alimentos é, todo setor aí na, na industrialização tá, tá procurando né engenheiros e você vai lançar alguma pós graduação conte para mim <laughs> é a gente é, por enquanto não, não previmos nada né mas futuramente acredito que uma pós graduação seja de de interesse para o curso né. E você está no primeiro ano de curso, né? lógico, então assim, a gente já está até forçando um pouco para ver alguma coisa. Mas é, projeto de extensão, o que, que você tem hoje que você considera que é um projeto que está forte no teu curso? Hoje a gente está tá tentando é, divulgar um pouco a, a profissão do engenheiro mecânico. Né? Muitas muitas pessoas têm meio que um preconceito de engenheiro mecânico, que é o cara que mexe com o carro. Né? Muito isso. Até os alunos, alguns alunos chegam, ah, professor, a gente vai ver carro, a gente vai mexer com carro. E engenheiro mecânico não é só isso, né? O engenheiro mecânico, ele atua nessa parte industrial, então ele tem que ter conhecimento em outros, outros setores. É, então, é essa a ideia, no num projeto inicial de extensão, essa ideia é passar um pouco a profissão, a atribuição do engenheiro mecânico, né? Onde ele está atuando, qual a importância dele na região, qual a importância dele para o país também, né? Uh, então, esse é um dos projetos que a gente está lançando. Né? Ok, obrigada pela sua presença. Imaginei, eu que agradeço o convite. Eu conversei hoje com os professores Everley e Patrick, coordenadores dos cursos de Engenharia Civil e Engenharia Mecânica, respectivamente. Falamos sobre segurança do trabalhador e também, lógico, falamos dos cursos que estão sendo ofertados no vestibular do dia 30 de novembro aqui na Unipar, Engenharia Civil e Engenharia Mecânica. Obrigada pela sua companhia. Até o próximo programa.